do grito? Pode fazer. Eu faço a honra do beat, do grito, e vocês fazem a honra de levantar a mão sem maldade. Sem maldade, de verdade. Vem! Uou, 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 uou. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Sangue! Sangue! Tipo o Animal House, você tá ligado que esse pensamento cê não demonstrou. Rimas pesadas, meu mano, cê não faz com caô. Na verdade, cê é o Pablo Vittar e suas rimas tem KKO. Só que acompanha o refrão da sua música, cê vai perder. No, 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 oh. Na verdade, cê não vai ganhar, né? Falei ao contrário, mas seu pensamento é hilário. Por isso, meu mano, que eu vou demonstrando que o meu talento é foda, meto gol igual o Romário. Por isso que você é o Lico, toma leite molico. Na verdade, eu sou o Didico. Por isso que eu falo igual o Romário, porque sou só de gato e eu tenho a verdadeira fábrica de bico. Volta pesado, meu mano, corta esse cara. Aproveita que eu corto esse cara e você já apara. Nada, minha quebrada chegou. Você até falou de fábrica de bico, mas nessa fita, mano, eu falo que você nem me toca. Não é questão de ser fábrica de bico, porque você é fábrica de bico, porque os bicos sempre fica e anda na sua bota. É, os bicos sempre anda nessa bota. Mas é que, mano, eu vou rimando, falando que nessa fita eu sou até seu corsário. É, porque você bate em fã, falou que é até o Romário. Não é questão de ser até o Romário, porque, mano, o freestyle é verdadeiro. Se for pra até pra ser Romário, é gol de mão, cê não é dona. É porque cê faz até gol de mão, cê tá mais fraco, cê tá pique Maradona. É, questão de até Maradona, mas o free é verdadeiro. Fez até gol de mão, porque não serve nem pra ser goleiro. Seja pra cima, sejam justos. Por quem começou, barulho para Peu. Barulho para Lico. Peu, 1-0. E quem terminou? Começa! Perto da câmera, tá bom? Tipo, ah. Então levanta a mão pro Nan geral aí, sem maldade. O Nan não pode voltar, família. É, parça. Vou puxar o grito agora, pode pá. É, não posso nem gritar, parça. O problema é seu, né? Toma. Boa, fecha o melhor jogo, não precisa atualizar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? 100% atualizado e erro de aturar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tá chato pra caralho. Eu gosto. Yeah. Yeah. Pode pá, ó. É que agora eu já vou te atacando, falando que nessa fita você não rima, você só tem gula. É que sua mente é presa, pique a do Bolsonaro. Mas você tá com a camisa da Anguilose, você só ganha se o Lula fazer Anguilose. Você não tem close, quando é que eu falo que você não manda nada? Vou rimando, moleque, falando que nessa fita você tá até na minha espada. É que você tá na minha espada, mas aqui, mano, eu falo que eu mando improvisada. Hoje você tá até com brico ice, mas hoje sua mente que vai para congelada. É, sua mente que é congelada. Nessa fita, mano, eu falo que você não sorriu. É que toda mente até para congelada, porque hoje eu sou baixo, né? Você vai vendo, meu mano, você falou de Maradona, só que minha rima inflama. Até porque, meu mano, isso é Batalha da Leste, tô aqui toda semana. Só que diferente de uns MC, eu não faço essa porra por fama. Na verdade, meu mano, você só agita, acho que você faz um maradrama. Mano, acho que você perde para mim, rimando sua mente se ausenta. Não é Maradona, sei que você vai fazer um bolinho, você vai tomar um bolo da plateia, uma Maradona benta. Mano, você tá ligado, meu mano, que eu vou chegando, meu mano, você não ausentou. Você faz um bentá, só que seu papa bentou. E nessa batalha bentou. Só que eu te atropelo com o Bentener. Na verdade, mano, você não dobra. Te atropelo com o Bentener. Você é o Shelby, sua postura é de cobra. Aê, família, barulho para esse segundo round. Vocês abram acima, sejam justos. Por que começou? Barulho para Lico.